Capendolongo po tuka kale tuka lingine. Capendo alendo po tuka kale tuka nwenie. Capenda no shipuka shaika chakucha chababa. Olo Capendongale kapai kakalai kale shala mkwetu. Capenda un kale lao mahautu. Ilo tila taika kala taika tuka pomba da penyano. Capendo um bujeita e cava capo malila penhar ouro. Oh, cala meu bom, cala meu bom, nada. Cala meu bom, cala meu bom. Cala meu bom, já chico chão que fio tal de pau a nu. Cala meu bom, cala meu bom. Vamos ficar em casa. Vamos ficar em casa. Tudo vai melhorar. Tudo vai melhorar. Vai melhorar. Então, Adan. Tá tudo bem? Oh! Não gosta muito, né? Vamos ficar em casa. Tudo vai melhorar.